Aqui quem tá falando é a Layla e no vídeo de hoje é um vídeo um pouquinho diferente. Eu vou passar 24 horas de pijama. Isso mesmo que vocês ouviram. Mas antes de começar esse vídeo, não esquece de se inscrever no canal, deixar muito like nesse vídeo e ativar o sininho das notificações pra não perder nenhum vídeo novo. Então, solta a abertura da produção. Tuts, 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 tuts. No caso, sou eu mesma a produção. Então, vamos mostrar os pijamas pra vocês, gente. Amanhã eu tenho um encontrinho com o tio Lucas. Eu escolhi justo esse dia pra poder passar 24 horas de pijama. Bora mostrar os pijamas pra vocês. Gente, esse é o pijama com que eu vou dormir agora. Mas não agora, falta um pouquinho pra eu dormir, mas eu vou dormir agora. E esse aqui eu vou pro teatro amanhã. Eu tenho teatro amanhã, gente. Também eu vou de pijama, então, né? Esse aqui eu vou pro encontrinho amanhã. Eu resolvi escolher uma camisola porque tem mais cara de pijama. Esse aqui a gente vai sair amanhã depois do encontrinho. Então eu escolhi esse pijama pra gente sair amanhã. E esse aqui eu vou dormir no amanhã, que é no dia seguinte. Então eu vou trocar meu pijama pra eu dormir, mas eu vou mostrar pra vocês. Gente, eu já troquei de pijama e eu tenho que mostrar uma coisa pra vocês que eu esqueci de mostrar. São os calçados que eu vou usar amanhã no encontrinho, no dia, entendeu? Então eu vou mostrar pra vocês. Gente, eu vou usar essa sandália aqui com uma meia, que é essa sandália do Mickey, que eu amo ela, então vou usar. Eu vou usar pro encontrinho essa pantufa. Não, deixa eu explicar aqui, eu esqueci de explicar aqui, eu vou pro teatro com essa sandália. Eu vou usar para encontrinho essa pantufa de tubarão. E eu vou usar essa sandália com a meia que eu amo de paixão ela. Então eu vou usar para quando a gente for sair. Entendido? E eu não tô nenhuma sandália nem nada para dormir porque eu durmo descalça mesmo. Então, gente, até amanhã! Gente, eu já tô acordada, mas eu tô com muito sono. Eu só tô vendo um filminho aqui, esperando pro meu teatro, que eu vou trocar de pijama daqui a pouquinho. Gente, agora eu vou escovar meu dente, me preparar toda e trocar de pijama pra gente ir pro teatro. Pra gente não, eu, porque eu vou tentar filmar lá, porque não pode filmar no teatro, então eu vou tentar filmar bem de levinho, eu de pijama. Prontinho, agora vamos trocar de pijama, porque é 24 horas de pijama, não é 24 horas de roupa. Mas na verdade, pijama é roupa, então eu tô um pouquinho errada. Ah, estou aqui junto com meus pijamas de volta e agora vamos usar este aqui. Aquele com arco-íris. Pro teatro. Gente, cheguei aqui no teatro e eu tô de pijama. Eu tô morrendo de vergonha, mas bora lá. E aí, Lucas, o que tá achando desse dia? Dona Layla tá de pijama hoje, né? 24 horas. E olha que hoje a gente tem evento aqui. E eu vou de pijama. É, a gente vai fazer um evento aqui na Tio Lucas Store. E aí eu quero só ver quem que vai ficar de pijama. Mostra o modelito. Olha, tá até de meia chinelo, ó. Vai andar de pijama o dia inteiro. Sim. E ó, é só de manhã ainda. É só de manhã e ainda tem a tarde. A gente vai sair à noite. Eu vou tudo de pijama. Agora vamos entrar aqui no teatro. Ui! Gente, vamos entrar agora. Bora ver o que o pessoal vai achar. Se vai comentar alguma coisa que eu tô de pijama. Então, vamos ver. Pam, pam, pam. Descendo as escadas. Tio Alejandro, você vai aparecer no vídeo agora. Ah, pega o meu melhor ângulo aí. Ei, tio Alejandro, o que você acha do meu look de hoje? Tá do caramba. Eu tô de pijama. Por que tu vem de pijama, pessoal? É, eu dou 24 horas de pijama. Ai, já imaginava que essa seria a reação dele. O que você achou do meu look de hoje?
pijama. É. Arthur? É, por incrível que pareça, eu não percebi que ela estava de pijama, então... Nem eu. Eu percebi o... Gente, eu acabei de sair do teatro, foi bem cansado, a gente dançou muito e foi super divertido. Muita gente notou que eu tava de pijama, mas também teve gente que não notou, então tá tudo tranquilo. Então vamos agora para o próximo pijama lá em casa. E aí, Laila, como é que tá o almoço de pijamas? Mostra, você já mostrou esse pijama, o modelo dele? Mostra o... a estampa. Super Rainbow. Super arco-íris. E qual é o próximo modelito? Você já vai mostrar? Eu já mostrei. É uma camisola de unicórnio. Gente, olha só lá, ela come tudo. Olha só o prato dela, ela come um pratão de comida, hein? Prontinho, gente. Eu já estou aqui com o meu pijama e agora vou fazer um voto pra esses tapa-olhos bem aqui. Eu tenho um do Harry Potter, mas que eu ganhei de aniversário, mas se eu estivesse usando esse pijama aqui, que é do Harry Potter, eu usaria ele. Mas eu não tô usando, então eu voto entre esse de pinguim e esse de koala. Oi, mãe! Oi! Dá oi pra galera! Oi, galera! Eu quero seu voto para esses dois tapa-olhos, esse aqui de pinguim e esse de koala. E aí, qual de você... pinguim ou de koala, tu vai de tapa-olho lá pro encontrinho. Sim, claro. Eu acho que esse vídeo merece muito like, né, gente? É claro. Que tal aí uns 5 mil likes pra Laila fazer um outro vídeo assim de 24 horas fazendo coisas inusitadas pela cidade? Eu não sei. Não é? Então tá, eu vou escolher, mas deixa o like aí, galera. Olha. De pinguim ou de koala? O de pinguim. Não, de pinguim? É. Agora eu vou perguntar pro Lucas e depois para a Dava. Tá bom. E aí, Dava, eu quero que você escolha o tapa-olho. Vê aí. De pinguim ou de koala? Esse. Esse? Tá bom. Então, dois votos para esse. Tio Lucas, está na hora de votar entre esses tapa-olhos que eu vou usar no encontrinho. Ah, tu vai usar tapa-olho? Aham. Eu voto nesse. Neste? É, porque tem rosinha que combina com o seu... Tu é de camisola? Sim. Ah, legal. Eu acho que esse aqui, ó. Tá bonito. Tá bom. Vai com esse. Então, esse daqui. Pronto. Gente, agora eu vou botar o meu tapa-olho, que o tio Lucas botou nesse. E aí, eu vou deixar aqui mesmo. Caso qualquer coisa, eu boto aqui pra, tipo, só fazer uma gracinha. E eu vou deixar aqui. Agora eu vou me calçar. Agora, me calçar. E eu já estou pronta para o encontrinho. Gente, eu já cheguei aqui no encontrinho e de pijama, é claro, com meu tapa-olho e as minhas pantufas. Agora eu vou mostrar para vocês a mesa dos Slimers. Tá incrível, é muito engraçado. Quando tu chegou aqui. A gente falou, meu Deus, a Laila tá de pijama. Pijama? Aqui agora. E olha aqui a mesa. Deixa eu mostrar a mesa deles, olha. Aqui é a mesa da Plus Design. E esse aqui é do Bob Slime, que eu vou fazer sorvete. E o evento tá super legal, né? Tá muito legal, velho, gente. A gente já. Acabou, a gente veio aqui no supermercado porque eu vim comprar algumas guloseimas. O evento foi super legal, muito divertido. E aí vamos comprar umas guloseimas e ir pra casa. A gente acabou não saindo pra jantar porque todo mundo está morto. E tinha gente achando que eu tava doente porque eu tava de pijama, estranhando porque eu tava de pijama, gente. Então a gente vai pra casa e você fique com essas imagens da gente aqui no supermercado. E aí, Laila, o que, que você vai levar? Claro que guloseima.
deixa eu lavar a Nutella desse tamanho. Por quê? Porque ela quer muito açúcar pra mim se eu levar uma desse tamanho. Ah, deixa eu ver qual tamanho que é, o menor então. É. Ah, então tá. Então pode colocar na cesta. O que mais que você vai levar? Cadê o pique? Você gosta muito de sorvete. É, eu amo. Então é isso, então vamos pagar. Gente, eu tô muito cansada. Eu já acabei de jantar. E o meu pijama, eu já tomei também o meu banho. Meu pijama é esse, agora eu vou dormir. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado. Não esquece de se inscrever no canal. Deixar muito like nesse vídeo. E também botar na comunidade o que vocês mais querem que eu passe 24 horas. Eu amei muito esse dia, então bota lá para o que vocês querem. Então, beijos. Tchau, pessoal.